Correctamente, Elvis. De caso aquí, Don Draft baja día 25 de agosto y alaga school total loss. Dark completamente va y me llega aquí en Trimpán y situación de uno, hopi triste para Wac. Y teniendo el grito de pueblo de norte de Casqui, parlamento a pasa un grote supletorio en diciembre, camino en Apone 5.2 millones disponibles. Pero de caso aquí, nos tenemos preocupación, pero so de 5 millones aquí, 5.2 millones aquí también, no hay diferente otro gasto de gobierno, por ejemplo, el salario de coordinador, gasto de viaje y promoción también, no hay que aquí. Que me ha que era una garantía para que el gasto envolví y el placa con award poner disponible, también award usar completamente para escuela, para ser aquí más pronto que posible, escuela aquí por el drive back. Escuela aquí está un poco escuela del norte, que hope mucho también, esto no está un lujo para tener escuela aquí, esto es una necesidad, mi mes diferente de mi prima y primo no, chiquito que está en escuela aquí, ahora que no tengo que ir a la playa, tengo otro que está en escuela también, ahora que no, y está en Ana no está viniendo, pero en Ana escuela mes. Notei agora que não, e até o edifício de vato na praia, não tem que ir, que é uma situação bastante complicada para que é maior e é muito não mais, e tem efeito arriba é parte do nível de leste que não está raiando e está estresse não um tique também. E a atenção que me está pedindo do governo agora que está, que a placa agora passar, supostamente, vamos assim, e não agora usar. Me pergunta no governo, tá, na ministra não concerni, que dia também começa que trabalha aqui, que dia também acaba com ele, para ser emocionante do norte, também para começar a ir além de uma esfera normal. Nós estamos aqui dia para dia, o edifício de escola aqui está deteriorando mais e mais. E também há um ano, agora bom, agosto também há um ano, que a escola agora destruiu completamente para o rosto. E tem ainda nenhum clavo agora para o Nina G. Me pede atenção, ou até me suplicar também, no parlamentário não. Para pôr atenção, para bem que o governo tem, bem que o ministro não consegue e apontar que dia também começa a escola aqui, passou é um luxo. Nós estamos pensando aqui que é um luxo, é uma necessidade urgente, para sobre é muito não possível de situação, vamos pôr, não favorável para o estúdio de edifício que não está atualmente.